joia que inscreva você já. Ai, George, hoje está tão calor. Sabe o que é bem? Uma frutinha. Uma fruta bem suculenta e deliciosa. Que delícia, Peppa! É verdade, bem que eu gostaria de um melão. Um pedaço de melão bem suculento para comer tudinho. Ei, crianças, eu posso ajudar vocês. Ai, que legal! O que você pode fazer por nós? Bom, eu posso fazer uma fruta para cada um de vocês. Um pedaço, na verdade. O que você quer, Peppa? Não sei. Eu adoro uma melancia como a Magali. E eu acho que eu vou querer um pedaço de melancia bem suculento. Tudo bem, vamos fazer um pedaço de melancia para você e para o Pig e George um melão. Vamos lá então. Então, turminha, vamos fazer duas frutas deliciosas. Uma melancia para a Peppa Pig e um melão para o Pig e George. Bom, eu irei começar com a melancia da Peppa Pig. Yummy! Aqui está a nossa melancia quase pronta. Olha só que delícia. Já está me dando água na boca. Agora vamos colocar as pintinhas. Yummy! Agora vamos fazer a fruta do Pig e George. Essa será a nossa fatia do melão. Agora vamos fazer a casca. A melancia da Peppa e o melão do Pig e George. Agora vou levar para eles comerem. Crianças, a fruta de vocês já está pronta. Aqui está a melancia da Peppa e o melão do Pig e George. Ai, que delícia! Eu vou comer tudinho. Calma aí, Peppa. Oi? Espera aí. Antes, eu quero explicar para você e para o pessoal que está em casa um pouquinho sobre a melancia. Tudo bem, eu adoro saber sobre as frutas.
Amiguinhos, vocês sabiam que a melancia, além de suculenta, doce, ela é uma fruta muito rica em fontes de muitos minerais. Ela possui um alto teor de água, isso mesmo, por isso que ela é muito pesada. 90% do peso dela é de água. Ela é muito bem-vinda no verão, ela mata a nossa sede. De tão suculenta que é uma delícia e eu adoro. E vocês, gostam? Deixe embaixo nos comentários. A Peppa adora, não é mesmo, Peppa? Adoro sim! Eu amo melancia! É uma fruta deliciosa e bem docinha. Eu como muito no verão. Que legal, Peppa! Agora eu posso comer? Pode sim, pode comer à vontade. Nham, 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 nham. Calma aí, deixa um pouco pro George. Tudo bem. Agora é minha vez, não é mesmo? É sim, George. Mas antes, eu vou explicar um pouquinho sobre o melão. Tudo bem. Amiguinhos, o melão é uma fruta deliciosa, tanto quanto a melancia. A gente come bastante ela no verão, pois ela é bastante suculenta. Ela traz inúmeros benefícios para a nossa saúde. Por isso, use e abuse do melão, pois ele é muito saudável. Isso porque ele tem altos níveis de vitamina e minerais. Então, vamos comer melão. Vamos sim. Eu adoro melão. Comer ele bem fresquinho em dias de calor. Ele me refresca e mata a minha sede. Nham, nham, nham. Que delícia! E aí, amiguinhos, qual é a fruta favorita de vocês? Vocês gostam de melancia ou de melão? Bom, eu adoro as duas frutas. Deixe embaixo nos comentários a qual a fruta favorita de vocês. Bom, é isso. Até o próximo vídeo. Tchauzinho! Ai, Peppa, já estou com uma fominha. Sabe o que seria legal? Se a gente fizesse uma pizza toda colorida. Porque adoro coisas coloridas. Boa ideia, George. Uma pizza colorida ia bem agora mesmo. E sem contar que eu adoro também tudo que é colorido. Ei, pessoal, o que vocês acham de nós fazermos uma pizza toda colorida? Vai ser bem divertido. Eu também acho, Peppa. Então vamos fazer uma pizza toda colorida com as cores do arco-íris? Vamos sim, vamos lá então! As cores que nós vamos utilizar serão marrom, para fazer a nossa massa da nossa pizza, vermelho, laranja, amarelo, verde, azul e roxo. Agora vamos montar a nossa pizza. Primeiro eu vou pegar a massa marrom e vou amassar. Pode deixar a massa bem esticadinha. Agora nós vamos usar um molde para fazer o redondo da nossa massa de pizza. Você pode usar até mesmo uma tampa para fazer o molde.
a nossa linda pizza toda colorida. Ela ficou linda, não ficou? Veja só, Peppa, como ficou a nossa pizza toda colorida. Nossa, eu adorei essa pizza colorida. Olha só quantas cores tem. Vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, roxo. Ai, que delícia. Eu quero comer tudinho. Vem aqui, George. Venha ver como ficou a nossa pizza. Nossa, fica legal mesmo. Eu também quero comer tudinho, Peppa. Ela está com um cheirinho bem gostoso. Vamos comer então? Vamos sim, George. Vamos comer tudinho então. Nham, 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 nham. E aí, turminha? Gostaram da nossa pizza? Toda colorida? Bom, eu adoro pizza, independente se é doce ou salgada ou colorida. E eu acho que a Peppa e o Big George também amam pizza colorida. Deixe no comentário aí embaixo se vocês gostam de pizza e qual sabor de pizza que vocês mais gostam. Então é isso, turminha. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal para receber vídeos todos os dias. Tchauzinho! Tchau! Tchau! Tchau, galerinha! Até o próximo vídeo! Beijinhos! Quem é você? Um hamburgão? Que delícia! Eu acho que tem espaço pra mais você. Olá, Big George. Eu sou o rei dos hambúrgueres. Veja só, você comeu tudo dos hambúrgueres que eu deixei.